Salve rapaziada, eu sou o Thiago e tô aqui pra começar mais um vídeo. Alguns amigos meus me perguntou, né? Por que que esses motor faz um barulho esquisito, parece batida de biela, né? Característica de batida de biela ou batida de saia. É simples, o motivo é esse aqui, ó. Tá vendo? Dá pra escutar, ó, né? Folga na campana da embreagem. Então, tipo, se o seu motorzinho, ou de 80, ou esse de 100 cilindrada aqui da Mosquito, tiver fazendo um barulho que parece ser batida de saia, batida de biela, não se preocupe, tá? É normal, eles fazem esse barulho mesmo. E é isso aqui, ó. Essa folguinha aqui, ó, na campana da embreagem, tá? No comecinho foi de boa, tá ligado? Nos primeiros dias, assim, silenciosinho. Mas depois de uma semana, 2 semanas, eu comecei a escutar um ruído meio esquisito. Parecia batida de biela, cara. Parecia que o motor tava explodindo. Aí eu abri a tampa da embreagem, né, pra verificar como é que tá os pads, né, o pratinho aqui, ó, o disco de frição. Aí eu vi essa puta folga aqui, cara, ó, né. Então aquele barulho de batida de biela, parece que batida de saia, não se preocupe, tá? É folga na campana da embreagem. A maioria dos motores de motorizada tem esse barulho, é característico, porque aqui ela trabalha com embreagem seca, não é embreagem úmida, banhada a óleo, é uma embreagem seca. Então vai fazer mesmo esse barulho, isso é normal, por causa de uma folguinha idiota que tem aqui, ó. Que barulho chato que faz, cara. Então, aí, pra quem que tem essas motorizadas aí e acha que o motor tá fundindo, que tá batendo biela, tá? Não se preocupa, é só a campana da embreagem ali, com a folguinha dela. Aí a motorizada tá como, ó, na BIM, manetinho de moto. Tô dando talento nela, rapaziada. Hoje é dia de manutenção. Só vou dar uma verificada na embreagem só, mais nada, mano. É nóis, valeu e